Fala galera, começando mais uma live aqui no canal do Mutro, seja todos bem-vindos. Continuando aqui o Hogwarts Legacy, jogo de bruxos, bruxaria do Harry Potter. Vamos lá, no episódio anterior a gente parou no level 26. Vamos continuar aqui essa jornada em busca do zeramento. Partiu. Ah, a gente aprendeu um poder novo, né? Na live passada. Deixa eu ver aqui. Rapidão, calma aí. E aí galera, rapidão, só resolvendo o negócio aqui. E a gente continuaremos aqui o nossa jornada.
Vamos escolher aqui a missão. Duas missões principais aqui. Vamos fazer a mais fraca, né? Que é a level 21 ali. Fale com a Smite. A Meter. Uma música de fundo. Pronto, resolvido. Vamos lá. Eu sou Eita, jogo pesado da bodega. Prova em uma coruja para que ninguém trapaceasse. Caindo para 40, 50, 20 FPS. Esse jogo acontece isso. Muito mal otimizado dentro desse castelo aqui. Não importa a placa de vídeo que você use. Ó, meu, que é isso? Caiu para 7 FPS. Incrível. Foi um acidente. Lingardium A N está cada vez pior. Se houver uma chance Levioso. No livro de feitiços de Slytherin ajudar, tenho que encontrá-la. Preciso da sua ajuda. Me encontre em Feldcroft, perto da catacumba. Tenho novidades promissoras sobre a localização da nossa amiga dragão Ébrida e de onde devolver o que você sabe o que dela. Me encontra na praça central de Hogsmeade. O ovo dela que a gente pegou. São mais duas missões. Revelio. Jogo tenso, mano. Olha isso. Para de travar essas bosta aqui. Deixa eu fazer uma parada aqui. Salvar o jogo para ver se buga. Revelio. Essa área aqui eu nunca vi não, hein? Primeira vez que eu venho pra cá. A coruja. Ah não, eu já vim aqui em cima, eu acho. Já uma vez. Oi, oi! Olá, Amit. Se bem me lembro, você tinha dito que fala grugulês. Eu falei! Digo, eu falo! Isso tem a ver com o duende que estava com você em Hogsmeade? Tem sim. O nome dele é Lodgok. Precisamos da sua ajuda. Ele tá esperando por mim perto de uma mina de duendes. Posso contar com você? Mas é claro! Que emocionante! Digo. Bem, isso pode ser perigoso?
Acho que ele só quer me mostrar alguma coisa envolvendo o Grugulês. Ele é amigo da Cirona, se isso ajudar. Bom saber, bom saber. Se a Cirona confia nele, então me sinto melhor. Isso para mim, então? Seu Grugulês é bom? Você disse que fala Grugulês, mas fala bem? Eu leio há tanto tempo que já é quase uma segunda língua. Meus pais têm uma biblioteca grande. Quando me cansei dos clássicos, comecei a devorar as obras dos duendes. Eu até diria alguns títulos, mas você não entenderia. Você já conversou com um duende? Por incrível que pareça, não. Mal posso esperar conversar em grugulês com um falante nativo. Não vejo a hora de confirmar peculiaridades de pronúncia e tom que posso ter entendido errado. Sendo autodidata e tudo mais. Lodgok tá esperando. Vamos? Claro! Só preciso verificar a pronúncia de alguns termos importantes antes. Encontro você lá. Revelio. Telescópio de astronomia. Onde é o objetivo? É longe. Bem longe. Vamos pra cá, ó. Depois iremos pra lá. Voando. O que está aprontando agora? Caraca, muito ruim, velho. FPS caindo demais. Sei o que isso significa. Uma prova de Merlin. Você nem imagina como era inconveniente viajar antes de eu inventar o Podflux. Como abre essa porta aqui? Revelio. Um amigo que fala grugulês está vindo nos encontrar. Antes dele chegar, que tal me contar por que estamos aqui? É claro! Infelizmente, o Elmo de Urtgot não teve o efeito esperado com Rainbrock. Ele sabia dos detalhes do roubo e deduziu que eu tive a ajuda de uma bruxa ou bruxo para recuperar o Elmo. Como ele esperava que os duendes recuperassem o Elmo? Parece que ele não tem interesse em se reconciliar com você. Acho que não podemos contar com racionalidade quando se trata do Rainbrock. Maldito seja Bragbor e seus diários. Bragbor? Um ancestral do Runrock e exímio metalúrgico. Se vamos trabalhar juntos, então preciso contar mais detalhes. Há algum tempo, Runrock me enviou para coletar diários de Bragbor recém-descobertos. Eles descreviam repositórios que Bragbor deveria construir para um grupo de bruxas e bruxos. Como assim, repositórios? Grandes recipientes protegidos por magia, feitos com metal de duende. Rainrocker recrutou outros para me ajudar a achar os repositórios.
Deveríamos procurar nos locais relacionados aos 5 nomes mencionados nos diários. Rackham, Fitzgerald, Bacar, Morganach e Hookwood. Castelo de Hookwood. É lá que vamos iniciar a busca. Por que Renrock se importa tanto com esses repositórios? Ele liga para o que há dentro. Há séculos, bruxos não compartilham conhecimentos de magia com duendes. Sua espécie nem nos permite ter varinhas. Por isso, muitos duendes, incluindo eu mesmo, deixaram de confiar nos bruxos. Renrock acreditava que os repositórios contêm um poder mágico que os bruxos pretendiam esconder do resto do mundo. Ele estava, está, determinado a tomá-lo para os duendes. Mas ele... Lá vem o meu amigo Amit. É melhor continuarmos a conversa depois. Saudações, Lodgok. É uma honra, senhor. Você fala grugulês? Oh, Magalio! Chega! Não me diga que isso era pra ser grugulês. Bem, sim, talvez minha pronúncia esteja um pouco errada. Imagino que certos dialetos... O problema não é a pronúncia. Isso nem pareceu um idioma. Imagino que você saiba ler grugulês melhor do que fala, não? Sim, senhor Lodgok. Apenas Lodgok. Por sorte, só precisamos de alguém capaz de decifrar planos escritos, já que não posso ir à mina com vocês. Que planos escritos? Por que não pode vir com a gente? Precisamos de alguma pista sobre o que Renrock sabe ou está tramando. Um apoiador descuidado pode ter deixado planos para trás. Eu não posso me juntar a vocês porque não posso arriscar que o Renrock descubra sobre o meu envolvimento. Não deixem que ninguém veja vocês. Nem o olho de cima da porta encantada, nem um dos apoiadores. Bom dia, Sufim. Bem-vindo. Como você tá? Tudo beleza? O que mais devemos saber sobre a porta encantada? A porta não abrirá enquanto o olho conseguir ver vocês. Você e sua companhia deverão estar invisíveis para entrar. Pelo que conheço da magia dos bruxos, isso não deve ser muito difícil. Amit e eu podemos fazer isso. Aguardarei o retorno de vocês. Vejo você em breve. Entre na mina de duendes. Vamos lá, então. Mina dos duendes. A porta tá olhando pra gente. Ah, tem que ficar invisível, né? Eu acho. Sim, é claro. Como é? Botando a magia aqui. Deixa eu ver qual eu coloco ali. Mina dos duendes. Isso, os livros não mostram. Uma mina de duendes de verdade. É ainda maior do que eu esperava. Tá travando demais, cara. Tá horrível hoje, não sei porquê. Não fiz nada, cara. Não tava travando assim. Nem acredito que encontrei um duende. Vamos descobrir o que pudermos e sair daqui. Uma fabricação simples, mas muito impressionante. Impressionante ou não, esse é o único caminho. Muito mais, cara. Tava tão de boa ontem. Uma janela.
acredito que estamos numa mina de duendes de verdade. Aqui. Já li sobre minas assim nos livros, mas ver uma de perto é totalmente diferente. Revelio. Akio. Garoto não veio comigo. Ei, porra. Temos que tomar cuidado. Como você sabe, nem todos os duendes são amigáveis como o Lord Gok. Pra dizer. Defenda! Combate! Parece o momento. Clássico! Levioso! Você luta tão bem quanto um. Clássico! Levioso! Parece o momento. Não estou muito acostumado com isso. Vamos passar por aqui em segurança, Mitch. Eu prometo. Aqui. Tem uma porta vigiando a gente. É invisível. Vou ficar quieto. Não vamos passar enquanto aquele olho estiver nos vendo. Incêndio. Revelio. Akio. Ali. Revelio. Fechado antes. Confringo. Estou me sentindo como um personagem de um livro de aventuras que li nas férias.
Revele-o. Vamos dar uma olhada, Amit, e tentar encontrar algum plano. Os planos devem estar em um diagrama. Estão construindo alguma coisa, mas ainda não sei o quê. Curioso. Me avise se encontrar mais planos ou diagramas. Não podemos voltar para o Lodgok de mãos vazias. Revele-o. Que pena. É fascinante ver Gurgulês escrito na página de um duende. Os detalhes são extraordinários. Vou descobrir exatamente o que estão construindo aqui embaixo. Revele-o. Revele-o. Se eu traduzir corretamente, e eu acho que eu traduzi, estão construindo um objeto enorme. Mas o quê? Deve haver mais anotações por aqui. O que será que estão construindo? Confringo! Expelliarmus, bombada! Glacius! Arresto momentum! Levioso! Chamo! Por que você não me enfrenta aqui em cima? Confringo! Ela, verdade!
roubada! Não! Ah, vai pagar por isso! Confringo! Devolve! Akio! Descendo! Flipendo! Você não pode nos deter! Glacio! Leve um! Incêndio! Aí está você! Não foi nada! Quem você pensa que é? Que infantil! Defendo! Inferiário! Confringo! Parece o momento clássico! Levioso! Incêndio! Confringo! Inferiário! Combate! Defendo! Você virou em mim? Expelliarmus! Ainda! Confringo! Bomba! Glacius! Levioso! Parece o momento! Ah, isso já é demais! Fique perto. Já lidei com coisa pior. Outra caldeira. Esse lugar é mais complexo do que eu esperava. Outro diagrama. Revelio. O que estão construindo? Isso é grande demais para caber na mina. Confringo. Revelio. Confringo. Revelio. Peguei item pra caralho, deixa eu ver se tem melhor que o meu aqui. Ó, 26, aumenta 2 de ataque. Só que esse aqui tem um aumento de espelhadas, mano. Aumenta. Não sei se vale a pena eu deixar isso aqui mesmo. Aumenta 1 de ataque. Posso colocar esse, porque esse aqui não tem nenhuma habilidade, ó. Revelio. Confringo! Revelio! Akio! Yeah.
velho. Tome cuidado, é perigoso. Não queremos nos envolver com isso agora. Eita. Caraca, nem vi. Tinha no chão isso aqui. Lumos! Lumos! Revelio! Revelio! Acho que agora acabou, Amit. Ok. Revelio. Vou reorganizar aqui minhas habilidades. Tá, em cada fileira eu vou colocar uma de cada cor. Faz o seguinte.
Opa. Tem dois igual aqui, ó. Esse e esse. Esse ali tá lá em cima. Esse ali tá ali. Esse aqui tá aqui. Esse aqui tá lá. Beleza. Feito. Ponto de talento. Magia. Nossa. Nossa, eu tinha que ter colocado aqui. Vacilei. Revelio. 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 Você vai ver. Fogo em algum lugar, eu acho. Confringo. Daqui.
for lá. Ah, ele apareceu aqui. Ligadão. Magia. É bug, é magia. Revelio. Acho que não encontrei todos os pontos. É melhor continuar procurando. Aqui é pra ir embora, não? Depois eu volto aqui pra explorar ali. Isso não é nada bom. Estão construindo brocas gigantes, maiores do que a mina pode aguentar. Vamos sair daqui e contar ao Lodgok o que descobrimos. Revelio. Recuperar o fôlego. Isso foi mais do que eu esperava. Que bom que você veio comigo, Amit. Agora que sabemos o que estão planejando, podemos sair daqui. Revelio. Tranca nível 2. Ah, eu tinha que ter aprendido essas trancas aqui, mano. Muitos lugares eu não consigo entrar porque não tem essas. Não tenho. Destravar essas trancas. Sacanagem. Perdi algum item bom ali, certeza. Estamos perto da saída, Mitch. Olha, o elevador. Isso sim é um bom sinal. Depois eu volto aqui, pego aquele baú depois. Podemos falar sobre o que acabou de acontecer? Não foi tão ruim assim, foi? Ah, foi. Com certeza foi. Acho que tive aventuras demais por um dia. Por uma vida inteira, talvez. Agradeço, Amit. Não teria conseguido sem você. Agora, se não se importa, gostaria de falar com o Lodgok. Entendi. Fique à vontade. Seus segredos de duende estão a salvo comigo, mas vou escrever um livro sobre essa aventura um dia. Finalmente acabou.
Até nunca mais. Até nunca mais. Fazer isso aqui. Revelio. Terminar a missão ali, senão vai falhar. Posso descer lá, não. Estão construindo brocas enormes. Encontramos os planos deles. Renrock deve estar procurando os repositórios. Receio que tenha razão. No entanto, além do castelo de Hookwood, não sei onde mais ele planeja procurar. Estava pensando numa coisa que você disse antes de entrarmos na mina. O que é? Se você compartilha dos ideais de Renrock, por que você está me ajudando? Pensei que o castelo de Hookwood estaria deserto quando cheguei para iniciar minha busca. Mas fiquei surpreso ao ver que uma bruxa havia montado um campo de pesquisa improvisado. Ela estava tão concentrada nos estudos que quase não me viu. Quando levantou a cabeça, pensei que ela reagiria com medo ou desdém. Mas sua reação me marcou para sempre. Ela pediu que eu sentasse ao seu lado. Enquanto sorria, sem nem hesitar, contou que era uma pesquisadora e me mostrou um pequeno e estranho recipiente marcado com um símbolo incomum. Ela tinha certeza de que era metal de duende, mas não conseguiu abri-lo. Ela queria uma parceria. Miriam. Sim. Mas como você... A esposa do professor Fig. Ele me contou da pesquisa dela. Eu sei sobre o recipiente. Ah. Ela tinha grande admiração pela inteligência e habilidades dos duendes. Isso me pegou de surpresa. Eu nunca tinha sido tratado com tanto respeito por uma bruxa ou bruxo. E permiti que ela estudasse o recipiente se em troca eu pudesse explorar o castelo sozinho. Nos separamos e ela prometeu compartilhar o que aprendeu. Chegaram mais apoiadores de Renrock e começamos a cavar até que encontramos o primeiro repositório. Renrock ficou fascinado com a descoberta, mas furioso quando mencionei a Miriam. Ele não confiava em uma bruxa. Quando soube que ela havia sido morta... Você acha que Renrock a matou? Não quero acreditar nisso. Mas... não sei. Depois disso, alguma coisa mudou em mim. Eu vi como o poder dos repositórios estava transformando Renrock. Transformando todos eles. Eu não podia mais fazer parte daquilo. Agradeço, Lord Gok, por me contar isso. Estou contando isso para que você entenda o que está em jogo. Renrock nunca encontrou todos os diários de Bragbor. Mas os que ele encontrou indicam que Bragbor construiu um repositório ainda maior do que o do subsolo do castelo de Hookwood. O que você descobriu aqui hoje me preocupa profundamente.
Se Runrock descobrir a localização daquele repositório, uma guerra grandiosa começará. Vou descobrir o que o Runrock sabe. Aguarde minha coruja. Terminar aqui agora. Eu posso puxar ali a pedra novamente. Aqui. Se eu não tomar cuidado, pode ser perigoso. Tem outra lá em cima. Revelio. O que preparou para mim dessa vez? Malva insuficiente. Onde eu pego malva? Não lembro. Plantas, né? É. O que vim depois aqui? Atrás de mais malvas. Vamos para a próxima missão. Nossa, tem que falar com um bocado de gente. Ó, sou do ovo, escondendo da mãe, na sombra do tempo. Império, recompensa. Ó, aprendo alguma coisa ali. Império, vou aprender isso aqui. Encontre Sebastian na catacumba. Para um carai. Misterioso e meio perturbador. O que eu vou fazer? Você chegou. Ótimo. Sebastian, aquela relíquia que você mencionou... Acho que alguém da classe de Slytherin encontrou a relíquia enquanto fazia uma tarefa sobre sarcófagos nesta catacumba. Pelo que li no relatório, não era permitido sair com a relíquia. Então acho que ela ainda tá aqui. Como disse antes, essa relíquia dá ao portador o poder de reverter maldições de magia das trevas. Se estiver nessa catacumba, eu tenho que encontrá-la. Pela Amy. Preciso ver minha irmã. Gostaria de saber o que mais a pessoa que escreveu o relatório descobriu. Pode olhar. Infelizmente, não tá assinado. Mas se era importante o suficiente para Slytherin esconder em seu livro de feitiços, vale a pena estudar mais a fundo. Hora de explorar a catacumba.
Podemos visitar a Anne quando terminarmos. Perfeito. A propósito, Omnis anda perguntando de você. Não disse o que estávamos fazendo, não é? Não disse nada. Eu juro. Ótimo. Omnis ficaria uma fera se soubesse o que estávamos prestes a fazer. Relatório do aluno. Estou ansioso para comparar o interior com o que li sobre a catacumba. Catacumba. O que significa catacumba? Tá sentindo esse fedor? É o cheiro do sufoco. Revelio! Só tente não se desesperar por enquanto. Confringo! Aresto Mumi! Akio! Mentiroso! Aresta o momento. Descendo! Confringo! Glacio! Depulso! Defendo! Revelio! Levioso! Depulso! Pelo menos não estamos sozinhos aqui. Talvez sejam só essas e o resto da tumba esteja livre. Akio! Mas aranhas não são insetos. Não comece. Não viemos aqui à toa. Temos um bom motivo para abrir todos eles. Vingatio Leviosa! Esse lugar é mais alto do que parece. Revelio! Acharam um baú num local escondido. Perfeito. Akio! Revelio. Confringo. Aresta o momento. Confringo! Akio! Akio! Revelio! Viramos o mundo de mais uma aranha. Vou dormir melhor essa noite. Akio! Revelio! Akio! Confringo! Akio! Revelio! Pra cá primeiro. Olha por onde anda. Quase escorreguei. Confringo! Aresta o momento! Confringo! Akio! Confringo! Aresta o momento! Revelio! Quanto mato, nem parece mais uma tumba. Eu li sobre catacumbas que passaram por expansões e tiveram problemas. Desmoronaram. E depois foram abandonadas? Exatamente. Mas vamos ficar bem.
sofrendo! Muito ilustre. Vamos ver se é melhor. Melhor. Ganha 4 de ataque. Ó, legal esse roxinho. Mudou totalmente. Revelio. Esse é o tipo de lugar onde quero ser enterrado. Ah, em meio a toda essa grandeza? Embaixo, grandezas e tudo mais. Tem até um altar com uma pilha de ossos. Fantástico. Ossos fora de um sarcófago? Que estranho. Akio! Tem alguma coisa aqui no altar. Akio! Akio! Revelio! Akio! Quiser ler aí, ó. O que você descobriu? Revelio! Confringo! Revelio! Ouviu isso? Aqui! Estamos numa tumba. Barulhos sinistros fazem parte da ambientação. Revelio! Wingardium Leviosa. Parece parte de um diário. Fala sobre planos de voltar para pegar a relíquia e conjurar barricadas usando ossos. Mas é claro. O diário mencionou um espaço além da sala principal, o que significa que deve haver uma saída. Vamos nos separar. Você tenta resolver a questão das barricadas e eu vou ver se deixamos passar alguma coisa. Guarde esse registro de diário. Pode haver mais pistas. Tem mais uma coisa. Aqui diz que a próxima tarefa era prender a maldição Impérios. É mesmo? Interessante. Temos que nos concentrar em passar dessa sala. Mas preciso pensar um pouco. Você acha que essas páginas foram deixadas aqui de propósito? Slytherin mencionou alguém em sua classe que se destacava em feitiços e sempre carregava uma maleta cheia de anotações. Podem ter sido deixadas de propósito, ou a pessoa simplesmente as derrubou. Claro. Vou tentar encontrar essas barricadas. Brilhante. Isso é mais complexo do que eu esperava. É velho. Ossos curiosos empilhados dos dois lados desse arco. Revire cada pedra que achar. Nesse caso, cada osso. Akio! Wingardium Leviosa! Revelio! Já chegamos longe, mas pelo jeito ainda não terminou. E aqui é pra ir embora. É pra ir embora da caverna, eu acho. Akio! Wingardium Leviosa! Você conseguiu! Eu sabia que ia dar certo. Foi de arrepiar o velho! Boa! Continuarmos, acabei de me lembrar de uma coisa. O diário menciona a maldição Impérios.
Eu não ficaria surpreso se tivéssemos que usar ela aqui. Ela é imperdoável, mas útil quando se está em desvantagem. Deixa a vítima totalmente sob seu controle. Então, se quiser aprender Império, posso te ensinar. Onde aprendeu a maldição Impérios? Aprendi sozinho. Não deixe o Omni saber que eu te contei. Não quero me gabar, mas pode ser útil um dia. Acho que você também deveria saber como usá-la. Há mais alguma coisa que eu deveria saber sobre essa maldição? Lembra da maldição de explosão? É a mesma ideia. Mas com uma maldição imperdoável, seu objetivo deve ser claro. É preciso ter determinação. Acho que seria uma boa ideia saber esse feitiço. Concordo plenamente. Um feitiço que pode salvar sua vida não deveria ser imperdoável. Você tem uma habilidade valiosa, um dom que ninguém vê há séculos. Há muita coisa em jogo. Concentre-se no movimento da varinha. Não é um feitiço fácil. E lá vamos nós. Acho que vamos ter problemas. Fique alerta. Vou colocar ela aqui, ó. E eu coloco aqui. Império! Revelio. Outra barricada? Pelo seu desempenho na última vez, essa não vai ser nem... Akio! Como você é gentil. Eu tento. Revelio. Akio! Essa é diferente da que vimos antes. Agora temos que decifrar símbolos divinos. Deu certo. Continue. Ah, aqui tá falando, ó. S depois S. Então é... Aqui, ó! Pois... Revelio. Não abriu? Queria libertar a aranha aqui porque não saiu ela. É de baixo primeiro, então é aquela ali agora. Aqui, ó. Parece o momento. Império! Recebo! Compreendo! Parece o momento. Revelio. Aqui, ó. Gatio Leviosa! Akio! Vingatio Leviosa! Akio! Vingatio Leviosa! Akio! Vingatio Leviosa! Você conseguiu! São os ossos Revelio. Do ofício, eu imagino. Agora sei porque alguém da Sonserina acharia esse lugar tão fascinante. Confringo! Ah!
Defunto! Divino! Levioso! Expelliarmus! Crucio! Descendo! Levioso! Cumprindo! Expelliarmus! Levioso! Levioso! Bombarde! Flipendo! Achei que não fosse acabar nunca. Revelio. Bombarda. Confringo. Revelio. Sem saída. Ótimo. Tanto esforço pra nada. Espera. Não vamos desistir ainda. Relíquia contém um enorme potencial. Sua possibilidade poderia beneficiar não somente o mundo bruxo, mas o mundo todo. Só que o sacrifício sombrio para concretizar seu objetivo é grande demais. Até sabemos mais. Não remova esta relíquia. Caveiras no triângulo. Sebastian, a relíquia. Olha. Será que... O bilhete e a representação da relíquia são iguais. Deve ser aqui onde a relíquia foi escondida. Não acredito. No fim, tudo se encaixa. Nós encontramos mesmo. O que você acha que o sacrifício sombrio necessário para alcançar o potencial da relíquia significa? Não faço ideia, mas viemos atrás da relíquia. Não devemos mexer na relíquia. Precisamos da relíquia. Não importa o que diz no diário. Vamos pegar a relíquia. Concordo. É pra ser assim. Vamos pegar. Pelo bem da N. Vai dar merda. Vou pegar. Vamos pra Feldcroft. Tenho que... Ominis, o som que estávamos ouvindo era você. Desculpa, Ominis, mas eu vou levar. Eita. Parem, vocês dois. Sebastian, afaste-se, por favor. Tá, mas o Omni sabe que eu não fujo de uma luta. Ô, louco. Convença o Omni. Revelio. Me tá puta ali, ó. Seguiu a gente. Tentar fazer eles não brigar aqui. Quanto você ouviu? Tudo. Eu ouvi você incentivando o Sebastian a pegar a relíquia. Sebastian pesquisou muito. Ele sabe o que tá fazendo. Sebastian faz as coisas parecerem fáceis, mesmo quando podem ser impossíveis ou perigosas. Temos que impedi-lo. E se nada fizer ele mudar de ideia? Alguma coisa vai ter que fazer. Preciso da sua ajuda. O Sebastian tá certo. Precisamos da relíquia. Sinto muito. Já tomei minha decisão. Está disposto a sacrificar a amizade de vocês? Talvez eu esteja. Como posso ficar parado enquanto ele faz uma coisa dessas? E se você não tivesse escolha? Assim você não levaria culpa por nada que viesse a acontecer. O que você está sugerindo? Império?
É disso que eu tô falando. Eu assumiria toda a responsabilidade. Isso pode salvar sua amizade. Sei como lançar essa maldição. Sebastian me ensinou. Mas não vou fazer isso a menos que você concorde. Isso é loucura! Não acredito que pediria isso a mim. Sebastian nunca vai desistir de curar a Anne. Se você tentar impedir ele agora, ele nunca vai te perdoar. Eu... Tudo bem. Não acredito nisso. Mas se você quer essa responsabilidade, talvez salve o que restou da minha amizade com o Sebastian. Lembre-se, é isso que eu estava falando sobre as artes das trevas. Elas têm um preço, e você pode se arrepender mais tarde. Faça o que tem que fazer. Pode lançar, antes que eu mude de ideia. Império! Afaste-se, Omnis. Não se mova até estarmos longe daqui. Entendido. Sebastian, vamos! O que você fez? Império, foi o único jeito de sair daqui sem lutar. Omnis, sinto muito. Sebastian, temos que ir. Busca de mistério. Antes de sair daqui, eu vou dar uma... Opa, bicha ali. Antes de sair, eu vou dar uma explorada aqui, que eu não fui em tudo ainda. Entra aqui. Confringo! Aresta o momento. Akio! Divino! Lácio! Defunto! Incêndio! Expelliarmus! Levioso! Descendo! Revelio! Pra lá, mano. Coisa pra pegar ali. Revelio! Nós fizemos a coisa errada. Você precisa da relíquia. Eu sei. Mas não assim. Omnis e eu concordamos. Com certeza existe uma diferença entre lançar império sem o consentimento da pessoa e lançar com autorização dela. Entendo o que está dizendo. De verdade, mas... Eu assumo toda a responsabilidade. Eu juro. Aresta o momento. Levioso! Confringo! Akio! Império! Confringo! Confringo! Aresta o momento. Defunto! Clássico! Defendo! Incêndio! Glacius! Expelliarmus! Levioso! Crucio! Deserto! Levioso! Deserto! Expelliarmus! Expelliarmus. Bomba. Confringo. Revelio. Confringo. Revelio. Acredito que eu perdi de novo outro baú desse.
Não vai dar para abrir mais aqui. Perdi o baú. Revelio. De novo, velho. Segundo baú desse grande que eu perco. Akio. Revelio. Akio. Revelio. Que não dá pra me pegar mais ele. Olha só, mano. Uma vez eu vou ver se eu vou deletar um item antes de abrir esse baú, mano. Tem um jeito se. Tinha que ter um jeito de ver se eu fiz o. A caverna 100%. Perder nada. Só faltou aqui, ó. Mas não sei ir pra cá. Velho, tinha que um jeito de ver o mapa, entendeu? Da caverna. Ó. Não sei para onde eu já fui e para onde eu tenho que ir. Ó, eu sei que eu tenho que ir para lá, né? Mas eu não sei. Em áreas bloqueadas que eu não sei. Revelio. Akio. Preciso encontrar um caminho seguro. Lumos. Revelio. Lumos. Ah, Betão, bem-vindo. Lumos.
Você tá aberto, bom? Nota pro jogo? De quanto? De 1 a 10? E uns 8. Akio! Vai morrer! Não! Incêndio! Caraca, quase morri. Lumos! Akio! Revelio! Quando sai pra PlayStation 4, se tem beta? Os ossos ali que eu tenho que pegar. Akio, Wingardium Leviosa. Akio, Wingardium Leviosa. Akio, Wingardium Leviosa. Lumos. Akio. Lumos. Akio. Wingardium Leviosa. Ponte de ossos instável concluída. Lumos. Baú. Flipendo. Aqui. Esse baú, vou deletar um item aqui, né? Pra não perder o item. Ah, coleção. Revelio. Pra cima e ver como vai lá agora. Olha ele aqui. Eu tenho que voltar pra cá. Revelio. As aranhas ali. Quanto tempo o feitiço vai durar? Foi grandinho um pouco. Até quando o Omnis tem que ficar na tumba? A maldição já terminou. Ele vai sair facilmente de lá, assim como nós saímos. Ele vai ficar bem, Sebastian.
Confringo! Confringo! Império! Levioso! Confringo! E morreu. Vou tentar fazer isso aqui, eu acho que não vai dar. Eu não tenho malva doce. Malva doce é uma plantinha verde, eu acho. Quando chegarmos a Feldcroft, não quero que a Anne saiba o que tivemos que fazer por essa relíquia. Ela pensa como o Omnis. Confringo! Arresto o momento. Protejo! O que está sentindo nisso? Confringo! Pare! Não vou parar até você morrer! Tá 100 deles. Todos os apoiadores de Rainrock merecem o mesmo. Bom trabalho. Esse negócio aqui, ó. Tem que pegar. É mero. Não. O que era isso? Ah, não. Isso não é bom. O que foi? Fumaça. Ali, perto do vilarejo. Corre, corre. Feldcroft está com problemas. Está sob ataque. Vamos, depressa. Descendo o momento. Sério. Ao seu dispor. Aqui. Bater nela, vai matar ela. Ele usou uma magia proibida. Garoto! O que você fez? Eu salvei minha irmã. Com uma maldição imperdoável. E daquele maldito livro. Seu pai ficaria envergonhado. Você foi longe demais, Sebastian. Melhor ficar longe dela. De todos nós.
O que meu tio queria que eu fizesse? A maldição Imperial salvou a vida da Anne. Aquele duende ia matá-la. Ele tomou a decisão certa. Pode não ter sido a melhor escolha. Você fez o que precisava ser feito. Se eu tiver que continuar provando isso pro meu tio, eu vou. Ele não pode me afastar de casa. Da minha irmã. É melhor esperar que ele se acalme um pouco. Posso falar com ele? Talvez eu possa ajudar a aliviar a tensão. Talvez você tenha razão. Muito bem. Deve ser melhor eu ficar longe daqui por uns tempos. Vou voltar pra Hogwarts. Cara, salvou a irmã dele, né? Mesmo sendo uma magia... do mal. A irmã dele, né? Revelio! Eu peguei tudo aqui. Alô, Romora. Alô, Romora. Revelio. Cachecol melhorzinho, né? Mas eu dou uma olhada. Olha lá com o tio dele lá. O que deu nele? Com licença, senhor Salo. O que Sebastian fez é imperdoável. Não pode estar pensando em defendê-lo. Sebastian e eu já encontramos apoiadores de Renrock antes. Aquele duende teria matado a Anne. Esta família não recorre à magia das trevas, nem mesmo contra nossos inimigos. O que Sebastian fez não pode ser desfeito. O fato de estar defendendo o comportamento do Sebastian já me diz tudo. Você tem tanta culpa quanto ele. Sebastian está proibido de se aproximar de Feldcroft ou da Anne. Maldições imperdoáveis têm esse nome por uma razão. Se eu descobrir que vocês continuam nesse caminho, se usarem magia das trevas, vou notificar o diretor imediatamente. Por que, Sebastian? Foi imperdoável mesmo, hein? Quer nem perdoar o cara, salvou a mulher ali, a menina, pô, a irmã dele. Revelio. Com o Sebastian. Temos aqui um semi-inviso. Revelio. Revelio. Parece que esse lugar saiu de um livro de histórias. Árvore de Natal. Tem
coisa aqui em cima. Dinheiro. Moeda. 3 doletas. Tem ninguém aqui no mercado. Eu queria vender alguns itens. Tá, tem que voltar lá no negócio subterrâneo, falar com ele, né? Vamos lá. Aqui não. Fui errado. Como é bom te ver, jovem. Subi aqui pra ver. Confringo! Velho. Se eu pudesse, apagaria tudo o que aconteceu naquele dia. Fica se exibindo. Cara, trava demais, mano. Esse jogo é muito mal otimizado, cara. Incrível. Por hoje eu tô fácil, né? Muito travação. Se fosse no videogame, acho que seria melhor. O videogame tava caro pra caralho. 350 conto. Alô, Romora. Velho. Levioso. Dá pra conseguir todo. É um alívio finalmente saber por que aquele quadro estava vazio. Douglas deve a reputação dele a você. Dez e meia, tem que sair já. Falou com o meu tio? Queria ter notícias melhores sobre o seu tio e a Anne. E então? O que ele disse? Ele não quer ver você perto de Feldcroft ou da Anne. Eu precisava impedir aquele duende de matar minha irmã gêmea. Ele não tem o direito de me manter longe dela. Se ele acha que isso vai me fazer desistir da Anne, está muito enganado. Ele também disse que não vai tolerar nenhum uso de magia das trevas. E que se descobrir que qualquer um de nós usou, vai contar pro Professor Black. Não importa se a relíquia envolve magia das trevas. Ela é a chave para salvar a Anne, para reverter a maldição. Eu não vou deixá-la morrer. Tenho que enviar o brasão para Anne.
Ela vai entender que precisamos nos encontrar. Eu não tô entendendo. Não é nada, só uma ideia. Agora estou mais determinado do que nunca a descobrir o poder dessa relíquia. O que quis dizer com enviar um brasão para que a Anne encontre você? Tínhamos acabado de perder nossos pais e estávamos arrumando as coisas para ir viver como Salomão. Não podíamos levar tudo. Ela estava organizando cuidadosamente os pertences. Uma caixa de artefatos da família. Joias, cartas e fotos antigas. Até que pegou um brasão feito à mão e sem pestanejar entregou ele para mim. Era o favorito dela. Isso vai te proteger, ela disse. Não tem nenhum encantamento, mas guardei ele comigo até hoje. É assim que vou me comunicar com a Anne. Vou entregar o brasão junto com planos para um encontro. Tenha cuidado, Sebastian. Se o seu tio interceptar a mensagem, vão expulsar a gente. Mesmo que o Omnis esteja zangado com a gente, ele não morre de amores pela família. Ele usaria seus contatos como diretor se precisássemos de ajuda. Vou esperar notícias suas, então. Obrigado. Muito obrigado por estar ao meu lado em meio a tudo isso. Mandarei uma coruja quando tiver novidades. Beleza. Tá, dá pra fazer mais uma missão, acho. Missão pequena. Deixa eu ver. Posso falar com essas pessoas aqui, não sei se é missão grande, essas coisas aqui. Ovo de caçador. Fale com o Pop na Praça Central. Fale com o Nath em frente à sala de adivinhação. Queria pegar mais isso aqui, ó. Para prender a Lohomora, cara. Ó, devolvo as luas do semi-viso. Acho que eu vou procurar essas luas aqui, mano. Preciso aprender a Lohomora 2. Muitos lugares eu tô perdendo baú porque eu não sei. Essas coisas aqui. Deixa eu ver se mostra no mapa onde estão. Gravação, mano, esse jogo, cara. E dá pra destravar, ó. Alô, Romora. Velho. Você é meu, você me avisa. Eu preciso disso aqui, ó. Tem que ficar à noite pra pegar isso. Velho. Expelliarmus. Vindo!
Confringo! Akio! Arresto momentum! Revelio! Confringo! Arresto momentum! Akio! Depulso! Revelio! Revelio! Sapo. Dá pra teleportar no sapo, ó. Que escuro. Lumos, Revelio. Lumos. Olá. Aí. Revelio. Lumos. Olá, Sr. Moon. Saudações! Conseguiu remover mais algumas estátuas de semi-inviso? Eu trouxe algumas luas para o senhor. Mas que maravilha! Se me trouxer só mais algumas, eu posso te ensinar a lançar um Alohomora melhor. Onde devo procurar mais estátuas de semi-inviso e luas? Todos os lugares que frequento, que por acaso se tornaram assombrosos de frequentar. Aqui no castelo, em Hogsmeade. E acredite ou não, em alguns dos vilarejos próximos. Ah, meu atormentador é muito minucioso. Tá atrapalhando todas as minhas tarefas rotineiras há um tempão. Vou ficar de olho nas estátuas de semi-inviso e tentar trazer mais luas para o senhor. Você vai receber honras pela sua coragem. Principalmente porque elas só podem ser coletadas à noite. Aí, viu? Noite. Precisa saber onde tem mais para pegar. Andando no castelo atrás. Revelio! Revelio.
Revelio. Velho. E aí, Prudente, beleza? Bem-vindo. Revelio. Confringo. Akio. Revelio. Alô, Homora. Revelio. Seu guia de campo é um recurso bem útil. Me alegra fazer parte dele. Que chatice. Você queria falar comigo, mãe? E gostaria de falar com você a sós, Natsai. Você parecia preocupada com uma criatura estranha avistada na floresta próxima a Hogsmeade. Pode ter sido qualquer coisa. Você sabe o que era, Natsai? Tenho permissão para sair do castelo. Sou sempre cuidadosa, mãe. A agente Singer discorda. Ela me enviou uma coruja contando que você pretende reunir provas contra bruxos das trevas. Ela me censurou por não cuidar melhor de você. E com razão.
Não quero ver você em Hogsmeade tão cedo. Mas, mãe! Minha gazelinha, sei que você tem boas intenções, mas não se envolva nos assuntos de pessoas perigosas. Se alguém tivesse se metido em Mata Belelândia, o pai ainda estaria aqui. Preciso ir para a aula. Talvez sua companhia ajude você a enxergar a razão. Que chatice. Ela nunca me escuta. Ela disse que você é a gazelinha dela. É um apelido carinhoso da sua terra natal? É só pra mim. Eu sou a criatura estranha em Hogsmeade que ela mencionou. A autotransfiguração não é ensinada em Hogwarts. Por isso, fui gentilmente desencorajada a praticá-la. Mas, sou uma animaga. E é na minha forma de gazela que tenho conseguido andar livremente pelas terras altas até agora. Para o desgosto da minha mãe. Foi assim que consegui espionar o Rookwood e o Harlow. Você se tornou um animaga. Animaga. Então, animaga pode virar um bicho? Você nasceu animaga ou aprendeu como se tornar uma? Animagos não nascem assim. É um processo elaborado, que envolve manter uma folha de mandrágora na boca durante um mês inteiro. Depois, a folha é colocada em um frasco de cristal para ser imbuída com o luar, e adicionamos um fio do próprio cabelo. E isso é só o começo. A autotransfiguração é comum entre os alunos de UHDU. Mas a professora Weasley acha perigosa demais para ser ensinada em Hogwarts. Você escolhe a sua forma animaga? Você consegue escolher qual vai ser a sua forma animaga? Ah, não. A forma de um animago é definida pela personalidade da pessoa. Minha mãe tem certeza de que minha forma é uma gazela, porque me adapto bem a qualquer situação. Eu acho que é porque eu posso pressentir o perigo e estou sempre alerta. Ah, eu ia virar um urso, então. Traunção. Qual é a sensação? Qual é a sensação de se transformar em um animal? Bom, a primeira vez é um pouco perturbador. Eu senti uma dor intensa e meus batimentos cardíacos aceleraram. Mas fica mais fácil com o tempo. Agora eu não sinto dor. Intrução. E os batimentos acelerados me trazem conforto, quê, de certa forma. Que animal e amo você gosta? Ver o mundo de uma perspectiva diferente. Agora o apelido faz sentido. Que habilidade extraordinária você tem. É sim. Amo me transformar. Mas minha mãe não vê da mesma forma. Tigre, ela diz que Tigrão. Nenhuma criatura, principalmente uma rara como a gazela, deveria sair saltitando por aí onde há tantos caçadores. Como que é a música do Tigrão lá? Ela disse que eu vou sofrer uma tragédia na minha forma de gazela. Mas ela já Tigrão. Usou a clarividência assim, tantas vezes pra assim. Me controlar que eu não acredito mais. Vou pegar pra ela a rabiola. Vem pro Betão, Tigrão. Vou botar pressão. Estamos progredindo bem, não podemos parar agora. Concordo. Nunca pensei em desistir, nem por um momento. Você podia ter fugido quando descobriu que Rookwood, Harlow e Renrock estavam atrás de você, mas não fez isso. Quero seguir o seu exemplo e enfrentar o Rookwood e o Harlow. Será que eu vou aprender a virar bicho deles. Aqui no jogo? Minha mãe não pode saber legal. Onde eu tô. Obrigada por estar aqui durante aquela conversa esquisita. Ah, pensei que eu ia aprender a virar bichinho de pelúcia. Só foi uma conversa. Bosta. Então vamos fazer outra coisa aqui. Fazer a do ovo, então. Fale com a Pop na praça central de Hogsmeade. Hogsmeade é fora. Fora do castelo. Então vamos lá falar com ela.
Às vezes parece que todas as estradas levam a Hogsmeade. Ah, eu costumava ajudar no Três Vassouras quando era mais jovem. Ela não costuma esquecer. Eu não fiz você esperar, né? Pegar suas músicas. Eu tava na agência postal. Vovó me disse pra esperar um pacote, mas parece que ela esqueceu de enviar. Ela ainda não me mandou uma coruja essa semana. Talvez esteja ocupada com a pesquisa. O que a sua avó está enviando? O que ela enviava pra você? Só uma ração que ela tá desenvolvendo. Eu ia dar pra professora Hawing alimentar os amassos. Pesquisa da sua avó. Que tipo de pesquisa ela tava fazendo? Muda a cada semana, só que sempre tem a ver com criaturas. Semana passada, ela estudou nódulos nas pernas de látex. Você disse que tinha notícia sobre a dragoa. O que você descobriu sobre a dragoa que estava rastreando? Percebi que ela não sabia que os caçadores estavam com o ovo dela. Quando ela deixou o salão do Rabocórnio, iria direto pro ninho. Eu voltei pra barraca e rastreei o voo dela. Você rastreia o voo de uma dragoa? Como você rastreia uma dragoa depois de tanto tempo? Pelas copas de árvores, marcas de fogo, essas coisas. Muito bem. Você com certeza sabe o que tá fazendo. Não é certeza, eu só tenho uma ideia do lugar para o qual ela pode estar indo. Acho que poderíamos ir lá e ver por conta própria. É claro. Vamos partir agora? Se não tiver problema, eu quero saber como ela ficaria se tivesse uma coleira. Sem falar que deve estar preocupada com o ovo. Vai lá deixar o ovo lá no ninho? Chegamos. Acho que vamos encontrá-la aqui. Já chegou. A espécie dela costuma fazer ninhos nesse tipo de Acho que foi assim que os caçadores a encontraram. Eles devem ter acampado aqui e registrado os hábitos dela. Ela deve ter sido capturada antes do ovo. Dragões são difíceis de enfrentar, ainda mais uma dragoa mãe. Você deduziu tudo isso só ficando parada aqui? Você nem imagina como é fácil pensar como um caçador. Vamos ver se ela está em casa. Só precisamos devolver o ovo dela. Não parece ser muito complicado. Vai ser bem rápido. Aí vamos acabar com os caçadores de uma vez por todas. Se você tiver certa sobre encontrá-la aqui, como a gente vai devolver o ovo? O ninho dela deve ficar bem no meio do covil, que ela estará protegendo. Pode ser que esteja mais queimado que qualquer outro lugar também, imagino. Bom, então... vamos atrás da dragoa e devolver o ovo dela. Maravilha. Se ela nos vir voando por aí, pode entender que é um sinal de agressividade. Ou comida. Vamos ficar no chão. Ah, e mais uma coisa. Não vamos incomodá-la. Merlin sabe que ela já passou por muita coisa. Quando você quiser. Tem a dragoa. Olha ela. Deixa eu ver um negócio aqui. Vou colocar aqui no modo automático. Lá em cima. Pelo jeito, tá segura agora. Ótimo. Parece que ela não foi presa como os outros dragões. Grandão, hein? Revelio! Dragão gigante, mano. Eita, poxa! Deve estar preocupada, se perguntando o que aconteceu com o ovo. Revelio! Se vale de algo, ela não parece ter visto a gente ainda.
Vamos torcer pra que... Eu preciso ir no mercado vender alguns itens. Ficar deletando item é muito chato, cara. Toda hora ficar deletando item. Pelo menos até acabarmos o que viemos fazer. Caraca, travada! Odeio essas travadas, mano. Que porra! Tem computador bom pra ficar travando essa merda. Jogo bugado da porra. Deixa eu ver se eu uso outra merreca aqui. Tem NVIDIA aqui, talvez. Ultra qualidade, NVIDIA qualidade, balanceado. Vou colocar balanceado aqui. Confringo! Arresto o momento. Akio! Vou comprar esse jogo no PlayStation 5. Parece que no PC tava. Quanto será assim que trouxeram pra capturá-lo? Costuma ser pelo menos 10. Tá nas travadas chatas pra caralho. Revelio! Está Smither. Achei que fosse nos encontrar em Borneo. Sei que você aposta. Vou ler, não. Mas que gracinha. Não perderam o contato. Revelio. Travando demais, velho. Tá travando demais. Passo não. Reparo. Fantástico. Será que a visão dela é boa mesmo? Como é que é? Duvido que os caçadores tenham saciado o apetite dela, e de longe ela deve achar que somos ovelhas. Revelio! Ébidos adoram ovelhas. Que sorte a nossa. Olha pra onde anda. Só a fim de uma luta. Ó, peguei coisa boa. Deixa eu ver. Luva. Lixo. Um óculos melhor. 6 de defesa a mais.
marido. Você vai brigar com ela? Eu vou na frente. Quando você quiser, coloca a pedra. Vou distrair ela. Venha quando for seguro. Fazer uma parada aqui. Vou colocar tudo no máximo aqui. Calorosa até demais, se quer saber. Acho que não adiantaria argumentar, né? Eu até tentaria, mas já passamos dessa fase. Ela atira três Entra vezes, naquela né? abertura embaixo dela! Se chegarmos antes da entrada, vamos alcançar o... Bombarda! Com fringo! Por que todas as pontes estão quebradas? Reparo! Reparo! Agora, se devolvermos o ovo dela, acho que vamos conseguir sair sem chamar muita atenção. Ovo dela. Vai cair, vai cair. Tirando foto.
Devolveu o ovo, ela aquilo não matou foi incrível. Eles, não. E você viu que esperta? Ela nem sequer nos machucou. As pessoas vão valorizar a criatura como deveriam. Ah, as pessoas não valorizam as criaturas como deveriam. Ela tentou nos matar. Criaturas são mais inteligentes do que as pessoas acham. Minha avó sempre fala isso. O importante é que sobrevivemos e conseguimos devolver o ovo dela. Obrigada por fazer isso comigo. Eu entendo perfeitamente se você quiser voltar pro castelo e nunca mais falar sobre dragões. Precisamos de mais tempo? Será que tem que explorar mais aqui? Eu queria explorar um pouco mais, se você não se importa. Pensar no que aconteceu. Acho que podemos relaxar agora. Ah, deu pra ficar. Começamos quando você quiser. Será que tem coisa boa aqui pra pegar? Cadê o mapa? Mapa. O mapa tá bloqueado aqui, mano. Revelio! Vou falar com ela, o que acontece? Não posso acreditar no que aconteceu. Ainda absorvendo tudo? Não. Tudo pronto pra ir. Eu gostaria de mais uns minutos. Ah, vamos Sim. explorar então. Só mais alguns minutos. Alguns minutos a mais não é um problema. Há quanto tempo ela vive aqui? E pra onde vai agora? Revelio! Ovos de cinza. Velho. Ah, merda de deletar item toda hora. Ah, só pega coisa ruim nessa porra de jogo também. Não vou nem explorar mais não, vou embora. Cadê a menina? Vambora daqui. Não posso acreditar no que aconteceu. Ainda absorvendo tudo? Não. Tudo pronto pra ir, se você puder. Então vamos. Depois do resgate da dragão no salão do Rabocórnio, ficou com receio de uma emboscada dos caçadores fora do castelo. Compreensível. Nós sabotamos o ringue de luta e roubamos um ovo de dragão deles. É verdade. É verdade. Por que não vieram atrás de nós? Eles não deixariam isso passar. A não ser que... A não ser o quê? A não ser que não tenham deixado passar. Ah, não. Não acredito que não percebi. Temos que ir. Preciso enviar uma coruja. Como não enxerguei isso? Missão concluída. Ovo caçado. Quase level 28. Revelio! Registro de Witchcraft. Eu vou no mercado ali, mano. Vender esses itens. O que está aprontando agora? Vou ver o mercado mais próximo.
aqui. Ao parecer, rico. Ah. Lugar mais aconchegante do que Hogsmeade. Olá. Não tenha pressa de sair. Revelio. Não se preocupe caso se enrosque numa pena de ora aqui, ora lá. Olá. Ah, boas-vindas a Ninhadas e Bicadas. Sou Ellie Peck. E antes que pergunte, o pelo de amasso acabou. O lote foi comprado por um comerciante em Ottery St. Catchbow. Me fez levar pessoalmente. Nem ligou se eu tive que fechar a loja pra isso. Aparentemente, alguma coisa deu errado com o envio de pelos de Pumaruna uma vez. Deve ter sido alguém dos Estados Unidos, sem dúvida, porque não temos Pumarunas aqui. Enfim, do que você precisa? Pelo de bezerro apaixonado? Penas de hora aqui, hora lá? Acho que consigo mais semana que vem. Tentei coletar eu mesma, mas ele ficava desaparecendo. Aquele danadinho. Eu tinha hora aqui, hora lá na loja. Mas as pessoas pediam o dinheiro de volta quando chegavam em casa e não encontravam aqueles diabinhos. Eu imagino que isso seja bem frustrante. Tem coisa pior. Acredite, a maioria dos fornecedores de penas de Fion praticamente mora no Saint Mangus. Era de se esperar. O grito é medonho. Oh, mas que penas maravilhosas! Quase vale a pena perder o juízo. Parece que repor as prateleiras pode ser perigoso. Eu não teria explicado melhor. Eu vendi as criaturas. Era um bom negócio. Mas eu já estava por aqui com os pais reclamando. Que culpa eu tenho se as crianças pegaram pulga de um amasso? Era uma ladainha sem fim, não. É melhor cara, vender só os derivados. Queria vender o item. Não Além do mais, fazer gosto missão, de garantir não. que as criaturas Porra. Sejam bem cuidadas. E isso não era possível com alguns daqueles donos. Agora, por que não olha um pouco? O estoque muda o tempo todo. E não é só porque vive desaparecendo. E não esqueça de passar sempre que puder, antes que os produtos saiam correndo. Literalmente. Fala mais do que a cobra. Agradeço, eu venho sim. Pode ficar à vontade. E obrigada pela visita. É um prazer ter você aqui. Aleluia. O que a senhora tem para vender? Pois bem, que tipo de produto de criatura você deseja comprar? Nada, quero vender. Ah, não dá nem pra vender o que eu quero, mano. Não me importo de vender pra certos clientes. Ficarei feliz em te ver aqui de novo. Volte quando quiser. Revelio! Na loja, ouvi papo furado só. Vamos pra outra loja. Vamos na loja porção aqui. Hogsmeade, aí vou eu. Obrigado novamente pelas poções que trouxe para a Madame Lao Wang. Me poupou muito tempo e trabalho. Aí, finalmente. Vamos vender aqui. Muito bem. Não faz mal manter o estoque abastecido. Soube que você achou um tesouro na floresta. Eu nunca gostei de me aventurar. Espero te ver de novo. Até mais.
Bom, galera, então é isso daí. Vou ficar por aqui. Agradeço todo mundo aí que compareceu à live. Muito obrigado. E hoje, talvez hoje à noite, estarei de volta com mais Hogwarts Legacy, beleza? Fiz bastante missão hoje, as missões secundárias, as missões principais. Opa, um bicho voando ali. Vou pegar, o que vou temos pegar. Aqui? Ah, rapaz. Então é isso aí. Valeu a todo mundo que ficou de lurk aí, todo mundo que participou da live, todo mundo que ajudou o Mutrão aí de alguma forma, beleza? Valeu, Betão. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou! Fui!